Foi através de uma foto que ela percebeu que um lado do rosto estava diferente um do outro. Doutor, o meu rosto, ele tá ficando torto. Sabe o que estava acontecendo com essa paciente? Não era o osso que estava crescendo torto. Era o músculo de um lado que estava se desenvolvendo. Isso aconteceu porque ela começou a mastigar só de um lado devido a uma dor próxima aqui no ouvido, bem na região da ATM, da articulação temporomandibular. Imagine aqui comigo, eu indo para academia e malhando só um braço. Esse músculo vai desenvolver mais do que o outro. E foi isso que aconteceu na face da paciente. Obviamente, tratando a articulação, ela conseguiu ter saúde para mastigar dos dois lados. Isso também vale para você. Você está mastigando de um lado só ou dos dois lados ao se alimentar? Ai, sim, o rosto dela voltou a ser como era antes. Xiii.